ver com o asfalto aqui. Um minuto, Pedro. Beleza. É, não tem muito mais o que eu fazer aqui de acabamento se for pra levar. Deixa eu ver aqui material. Deixa eu ver se aqui é assim mesmo. Tem um olhinho bem pequenininho, pretinho aqui. Fazer só um pescoço de véio aqui. O caralho. Vou ver aqui se deu. Deu, hein, Pedro? Deu, então deixa eu só. Ficou show, hein? É, pronto. Deixa eu ver o seu, você tá com a sua tela. É o meu, tá com a tela curtinha, né? O senhor tá compartilhado aqui no Drive aqui? No Drive. No Meet? Compartilha essa tela pra eu ver. Peraí. Cara, que difícil, mano. É que se eu tirar o meu, vai pegar o seu, mas vamos lá. Ah, acho que eu consigo ver aqui pelo Twitch aqui. Então, vamos lá, vou colocar aí, ó. Coloca aí só pra eu ver aqui como é que ficou. É que aí vai sumir do Twitch. Vai aparecer o meu aí pra você. Não, tudo bem. Eu vou quero ver aqui na minha tela mesmo. Ah, tudo bem. Já vai sumir da tela da galera. É só pra eu ver rapidão Ah, eu pra tô ver olhando você. aqui agora, cara, a referência um do lado do outro Nossa, aqui. ficou Não uma da hora, velho. achei que ficou tão ruim, não, cara. Cara, ficou muito louco, mano. Acho que se pegasse um dia inteiro pra fazer assim, acho que dá pra fazer um pra imprimir em 3D, hein? Cara, ficou muito legal, velho. Tá Deixa eu ver legal? de lado aí. Deixa eu virar ele, peraí. Aqui, tá bom. De lado não funciona. Clássico, senão de É, lado não de pode. lado, ó, o bigode com o na frente, eu acho. Eu colocar ele até meio 3 quartos, assim, ó. É, eu acho que o bigode ele era mais achatado, É, talvez. mais pra dentro, né? Não, é que Tipo eu não uma tenho lâmina, como. eu acho. Mas, cara, de frente ficou muito foda, velho. É uma lâmina? Eu não sei como é que funciona. Ele me parece ser redondo, assim, sei lá. Eu não sei. Posso ser que eu tô viajando também. Cara, ficou muito louco, Porque velho. eu tô com uma referência dele aqui em 3 quartos, sendo visto de baixo, assim. Ele me parece uma bananona, na verdade. Por isso que eu falei que ele parece o Kiko com churros Ah, tá, pode ser, é. Pode ser. no nariz. Sabe quando o Kiko vai cheirar o churros do professor linguiça lá e fica o churros grudado no nariz dele? Cara, ficou muito bom, velho. Curti pra caramba. Ficou muito É, você tá legal. colocando o Ó, seu agora aí. você viu aqui? Foi o que deu aqui, mano. Faltou a lente, Cara, né? você colocou uma expressãozinha e tudo pra ele. Ficou muito louco. Pra tentar ficar aqui parecido aqui, assim. Ficou muito legal. Ah, Eu não cara. sei se eu consigo fazer isso em 15 minutos, não, macho. Então, essa que é a ideia. Pra gente ver o que que vai acontecer, né? Nossa. Eu até pensei que ia ser o de 5 minutos primeiro, de 15 depois ou de 1 hora depois. Porque eu falei, agora o bicho pega, né, e tal. Nossa, mas foi engraçado. Vou até postar esse aqui depois no. Postar no Instagram Vou depois. postar no Instagram, vou marcar o Salesópolis, que foi meu aluno, pra perguntar se. Porque ele conhece muito, ele ama esse personagem. Ele modelou na escultura em massa, cara. Ele fez com a lâmina dele, tem uma lâmina gigante na mão, uma coisa assim. Foda. Aí eu falei, minha nossa, tanto é que a referência que ele trouxe, o cara tinha acho que uns 18 retos abdominais, assim, cara. Tinha muito gomo na barriga. Eu, caramba, que anatomia bizarra esse cara tem, cara. Que coisa é essa? Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou dar um merge aqui.
Beleza, a gente esconde aqui, ó. E aí a gente bota uma nova esfera. Vou até salvar, tá? Pra não travar, não perder isso aqui. Eu vou salvar isso aqui também já. Save as. Deixa eu já Desafio salvar aqui no móvel. meu desktop. Cara, eu vou salvar. Vou salvar até. Vou salvar aqui no desktop. Como é que é o nome dele mesmo? Barba Branca, né? É, eu vou salvar o histórico aqui com o projeto com o histórico. Barba Branca. Save. Porque depois acho que dá pra gente. Verdade, boa. Se eu File. botar aqui no começo, se dá pra fazer Histórico. o processo inteiro pra gente ver. Success. Ah, dá. Aí depois dá pra galera ver o processo inteiro. Pronto, já tenho os dois salvos aqui. Vou zerar esse ZBrush aqui. Show. Agora vamos colocar uma esfera e fazer o de 15 agora. É. Ai, caraca, de 15. O de 5 vai ser engraçado, velho. 5 minutos não dá pra fazer nada, mano. Aliás, acho que eu não vou nem colocar uma esfera. Você vai colocar o quê? Ah, sei lá, acho que um cilindro pra esse cara, porque a Ah, tá, não. cabeça dele é absurda. Bom, quando você disser valente, alguém tem alguma pergunta aí? O pessoal tá dizendo que vai tirar o chuvos. É verdade, não é verdade? É Deixa eu ver. verdade. 15, né? Então, vamos lá. 15. Pode começar? Valendo! Salvar esse aqui já. Salvar. Uma hora e 15 minutos por enquanto. Barba Branca 15. Salvar. Deixa eu salvar aqui no file também. No file. Save as. Barba Branca 15. Save. Caraca, mas tá muito feio. O meu não dá pra pôr junto. Não, o primeiro ficou bem melhor, caramba, cara. Nossa, aí, que loucura, mano. Tá vendo o meu aí? Tô vendo os dois, tá muito louco. Ah, que loucura. Agora é de 5, hein? Olha a diferença do meu, não sei se tá conseguindo ver o meu. Deixa eu ver aqui. Cadê? Deixa É que você eu ver. ainda você colocou o pescocinho nos dois, o meu só eu não coloquei o tronco no. Ah, não ficou ruim não, cara. Não ficou ruim não. Oh, agora dei aquela descansada do olho do primeiro. O primeiro realmente ficou melhor do que o segundo. É. Pô, Vamos pro coisa é foda. Vamos ver no 5 agora, então. Salvar aqui. ver. Vamos. O Adriano. O Adriano. Olém, ô Adriano, tudo bem? Ô louco, Adriano, você desenha rápido sim, pô.
Não consegui entregar. Vamos 5? 5. Pera, deixa eu ajeitar meu cinto aqui que minha barriga já tá cortando. Eu sei como é isso. É a quarentena. O É meu é a vida. 5 minutos. Meu Deus, caramba, acho que eu não vou nem. Vamos lá, vamos. 3, 2, 1. Bora, Valendo! bora, bora, bora. Segundos. Meu processo é muito, muito, muito de escultura tradicional. Acabou! Deu, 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 deu. Nossa, deixa eu já salvar esse aqui tá o demônio. Barba Branca 5. Salvar. Meu tá sofridaço, mano. Ô, moço, você ainda tá com uma expressãozinha. E tem pelo menos uma orelhinha aí, né? Sei lá, máscara, né? Tá. Meu irmão, que bagulho horroroso, cara. Nossa senhora, que assustador. Deixa eu Nossa salvar aqui em tu também, porque foi mais leve. Senhora. Deixa eu salvar, dar um mergulhão aqui. Botar um do lado do outro pra gente ver a diferença aqui. Nossa. Ai, caraca, velho. Sensacional, hein, mano. É, dá uma olhadinha, coloquei o meu também na tela aí. O meu tem que colocar um pouquinho mais dividido, porque eu tenho um espaço menor que o seu. Sim. Tô modelando no celular, parece. Cara, que diferença, né? Que é muito louco esse desafio, na real. Tá bem? Caraca, mano, que difícil, cara. Que difícil. Cara, sensacional esse desafio. Curti muito. A gente podia falar marcar um outro, hein, Pedro? Devemos, eu acho que vale a pena. Acho que vale a pena. É muito legal, cara. Achei muito legal, muito divertido. Dá pra ver aqui a diferença do quanto tempo faz de diferença na qualidade do que a gente produz, né? Nossa, muito, né? Isso porque foi Então. uma hora, né? Imagina a gente colocar mais de uma hora no mesmo personagem, né? Tô vendo aqui, dá pra mexer na orelha dele, fazer várias coisas, né? Não, aqui dá pra fazer muita coisa aqui. Eu fiz ali uma hora, mano. Realmente é muito pouco tempo, assim. Mas dá pra ver, né? De uma hora pra 5 minutos é uma bizarrice, né, cara? Sim, verdade. Então, muito legal. Galera, queria agradecer a todo mundo que participou. Deu muita gente essa vez. Deu bastante pessoa e ficou com a gente assistindo. Muito obrigado. Foi muito divertido pra gente aqui. Pelo menos pra mim foi muito divertido. Acho que o Pedro também. Ah, também. Foi legal porque foi bom para tirar um pouco de teia de aranha do ZBrush, assim, de fato, né? Produzir alguma coisa de fato, não só ficar estudando, vendo vídeos, essas coisas. Vou pensar Olha lá, outro. o Klaus tá falando até aqui, ó, fazer o Pinóquio gótico que a gente fez na aula. Fiz na turma dele, aliás. Ah, aquilo é muito foda, ficou, mano. É, então dá pra fazer. Aquilo lá é facinho de fazer, eu acho, né? Sei lá. Bem geométrico. Legal. Ó, nada, nada deu 2 horas aqui, fora que eu perdi o começo, né? Então eu não gravei o comecinho. Show, galera. Muito obrigado por quem apareceu aí. Obrigado, Pedro, por esse desafio muito legal. Espero que vocês tenham curtido bastante. Vamos fazer mais vezes. Verdade. Gente, eu agradeço muitíssimo mesmo pelo tempo de vocês, pela paciência de vocês, esse pouquinho de entretenimento aí que a gente tentou passar um pouquinho para vocês e de conhecimento, né? Que é o que a gente tem. Que é o que a gente tem para dar, né? Porque dinheiro a gente não tem. Então. Quem não segue a gente nas redes lá, segue lá o Pedro, é arroba Pedro underline Caraca, e eu, arroba Lucas MC, eu tô botando aqui na tela para vocês olharem. Para quem não segue nem eu nem o Pedro, sigam lá. Só acessar bonitinho no Instagram, só procurar lá no Instagram, procurar no ArtStation, estamos lá juntos, lindos e maravilhosos. Muito obrigado a todos que participaram aí, galera. Até a próxima, a gente vai avisando aí nos Instagrams da vida. Isso aí? Isso aí. Valeu, Pedrão. Obrigado, Valeu, cara. macho. Obrigadão. Valeu, gente. Até a próxima.